Olha a tentativa do Joçaba com o Leandrinho. Preparou, rolou para trás! Gol! Bate mais forte, emoção na torcida do Joaçaba! Rony! O Leandrinho ajeitou, ele chegou batendo de primeira, não deu para o Jacaré. Agora no placar, Brasília 0, Joaçaba 1. Aí o Gui Marques. Bola pro Nino. Tentou achar espaço, bateu o Bruno, fez a defesa, soltou. Olha a sobra do chute! Gol! Bate mais forte, emoção na torcida do Brasília! Xuxa! O Nino bateu, o Bruno soltou, o Xuxa aproveitou e colocou no fundo da rede. Agora no ginásio Veracruz. Brasília 1, Joaçaba também 1. Aí a sobra do Joaçaba, Jacaré, pegou, soltou! Gol! Bate mais forte, emoção na torcida do Joaçaba! O Jacaré pegou o primeiro chute do Guto, mas no segundo ele soltou a bomba, estufou a rede. Agora no ginásio Veracruz, Brasília 1, Joaçaba 2. Marcação para cima dele, tenta passar, levou o Bruninho, olha a chance, bateu, cruzado, sobrou pro Gabi. Tentativa na trave, Gui Marques, Bruno pegou duas vezes. Mais sorte, emoção na torcida do Brasília! Gui Marques! O Bruninho tentou, depois o Gabi, o Bruno pegou, mas a bola escapou e a arbitragem marcou que ela entrou! Agora no ginásio Veracruz, Brasília 2, Joaçaba também 2. Bola sobrou pro Jacaré. Esse é o Murilo Borges, passe errado ali pro Xuxa, recupera Rodrigo. Aí o passe atrás para o Júlio! Gol! Bate mais forte, emoção na torcida do Joaçaba! Júlio! Bateu forte no canto, sem chance para o Jacaré. Agora no ginásio Veracruz, Brasília 2, Joaçaba 3. Aí o Gui Marques tentou passe para o Gabi, acabou perdendo. Contra-ataque do Joaçaba, bola para o Guto, tem a chance, passe cruzado. Gol! Bate mais forte, emoção na torcida do Joaçaba, Juninho, o passe cruzado do Guto, Juninho aproveitou na segunda trave e colocou no fundo da rede. Agora no ginásio Veracruz, BRB Brasília 2, Joaçaba 4, Nino camisa 10, portanto o goleiro linha do Brasília. Bruninho arriscou chute, bateu na defesa, sobrou pro Gui Marques! Gol! Bate mais forte, emoção na torcida do Brasília! Gui Marques! Um chute forte por baixo para vencer o goleiro Bruno. Agora no ginásio Veracruz, Brasília 3, Joaçaba 4.